Fala pessoal, para quem está procurando uma máquina de corte portátil, apresento aqui para vocês o melhor modelo do mercado. Esse modelo aqui, toda a parte da frente aqui do cabeçote da faca é de ferro, tá? O afiador da faca ele é embutido no casco, então não tem problema de ficar quebrando o suporte, já que nos modelos similares o suporte do afiador é de plástico, então vive quebrando. Já nesse modelo aqui não tem esse problema, tá? É tudo bem resistente, bem forte, bem reforçado, né? Uma máquina de excelente qualidade, a pegada aqui ela é bem confortável, né? Traz aí um conforto e uma agilidade bem grande para você fazer os seus cortes. E ela está com um preço bem especial, para quem estiver precisando é só chamar que a gente vai fazer um ótimo negócio.